do comerciante que a gente tá fazendo. Ah, sim, padre. Eu já disse, pô. É. Se quiser, o aeroporto. Aí, já tem tanta promoção. Aeroporto, viu? Aquele do aeroporto é baixo nível, viu? Pra cima de ali, tem 50 pontos pra cada um, tá bom, hein? 50 pontos pra cada um. Lá tá esperto. Beleza. Tá esperto. 50 pontos. Lá tá esperto, porque o lado que é, sabe que né, não vai. Pra faturar, né? Deixava não, né, André? Então bota dois negão pra pressionar. É um negão pra você. Que história é essa aí, rapaz? Os negões são pra Neander, rapaz. Vê se eu tô, vê se... O novo visual de Vlad. Dá-lhe o cara, primeiro lugar. Dá um show de forró, assim. Show de forró, não, de metálica. Hoje tem esse... Puta que pariu. Tudo a ver, pô. E aí, tu vai comemorar o quê hoje à noite? Sinceramente, velho, se eu não tivesse, pô. Não tava nada programado, velho. Coisa típica de nerd, doido. Vai fazer sozinho, velho? Vai passar, pô, meu federal não. Não, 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 não